Mas, ô Ricardo, você pegou, eu não sei se você chegou a ver uma notícia ontem, e até eu queria saber se você acha ela consistente, mas saiu em várias mídias de que a Rússia teria disparado na Síria contra mísseis israelenses. Cara, saiu em algumas mídias, não teve repercussão na mídia mainstream, mas eu acho assim, se isso aconteceu mesmo. É uma mudança completa de paradigma, né? Porque é a Olha, primeira vez, né, que... os russos têm sido moderados. Sim. Vamos pegar aqui, Analisa, né? vamos comparar aqui algumas coisas. Vamos lá, Marinka, Mariupol e etc. Outras cidades. Um dia eu mostrei as fotos. Olha só como é que ficou Mariupol. Mariupol ficou bem destruída. Qual a diferença do que aconteceu em Mariupol para o que está acontecendo em Gaza, por exemplo? A diferença é que o exército russo, ele ao cercar, ele deu saída, permitiu a saída de civis, determinou a saída de civis antes da continuidade da operação. Israel faz coisa completamente diferente. Ele opera com a população civil lá. Ele tem o palestino, né, como um todo, como inimigo. Mesma coisa que aconteceu agora em Belgorod, né? Eles foram atacados. A Ucrânia atacou a população civil e os russos responderam, na minha opinião, até moderadamente. Eles continuam atacando só alvos militares ou aquelas infraestruturas que efetivamente têm a ver com o esforço de guerra. Eu acho que essa que é a grande diferença. A gente tem que também ver que muito do que às vezes é atribuído à Rússia, você sabe disso, né? Quando a gente vai no Ocidente, né, nas fontes do Ocidente, a gente não encontra, né, a gente não encontra o que que eles estão falando, né, por exemplo, uso de munição cluster, né, fósforo branco. Os caras acusam, quando a gente vai ver, né, lá para confirmar, por exemplo, se os russos usaram, a gente não vê isso.